Quebra o papo, entra, quebra, quebra para fora já! Quebra por dentro, pega de fora! E ao pico tu não me logra, e ao paião tu não me engana, e ao pico tu não me logra, e ao paião tu não me engana. A sardinha toda cheia, quebra quebra já, pega de quase. Quando o peso da banhoça, deixa o companheiro de anda. E a vinha de garoto, pega para. Para agora aqui está este doce bocadinho. Para agora aqui está este doce bocadinho. Fica no braço, pá! Olha para a frente! Olha a minha arte! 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 Olha a minha
país fica pobre. Quebra o papo, quebra a tranceira. E os cabelos de melar. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, na Calheta de São Jorge, com o telemóvel 965-832-373. Videofaria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.